do Aço, vocês já viram onde é que vamos andar? Vamos andar em mais um Honda, em mais um EK, creio eu, só tivemos no canal um EK VTI de origem. Este é uma versão EK, mas não é VTI de origem. Uma curiosidade é que tem a potência dos VTIs e quem sabe mais, e quem sabe mais. Aqui o amigo Fábio já vai dizer o que é que tem, quem é que fez e revelar aqui os segredos da potência deste motor. Vocês já vão saber qual é, o que é que tem e o que é que fez. Fiquem por aí. Fábio, posso deixar com uma segundazinha só para a introdução? Uma segundazinha. Atenção! Não é VTI! Isto não é VTI! Vai, fiquem por aí! I'm rich. Pisa e ele já vareja ali um bocadinho, mas traseira está certinho, é que é? E track day? Estou a pensar em fazer. Estás a pensar em fazer? Experimentar. Então vá lá, próximo, são um, vamos lá, que eu vou andar atrás de cup, caraças. Ainda no outro dia estava a falar com um colega meu sobre isso. Agora vamos falar de cavalos. Quantos cavalos é que isto marcou? Foi no banco do Kissi. Foste lá afinar e consequentemente medir. Sim. Então vá lá, foste ao banco do Kissi pedir e afinar e deu? Afinar. Senti, era o que eu estava a dizer. Isto não é um VTI, mas tem tanta ou mais potência que um VTI. Vocês estão sempre a dizer que eu faço o arranque final, sou sempre eu que devia ser os donos, volta e meia ser os donos. Ah, hoje temos o dono. Como é que é? Queres dar aí um arranque aí para a malta ver? Bora. Como é que se faz? O dono? Nada melhor que o dono. Então vamos embora! O dono pode estragar à vontade, é o dono! Nota-se que a embreagem já está a precisar, mas está nos teus planos, não é? Não. Nos próximos. O mês que vem vai uma embreagem. Malta! Gás! Com 1500 tem gás!